Tá calor. Yeah.
Sola, direto. Joelho na frente. Joelho na frente. Joelho na frente. Isso. Dois chutes, vai. Isso. Agora você pega. Deixa eu fazer aqui. Thank you.
Vem, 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 vem
Jeff, Paulo, essa daí é profissional? Eu falou que está saindo. Já voltou.
Yeah.
ano foi boa? O ano que vem tem mais um. O ano que vem tem mais. Essa daqui que ele mata, dá pra pegar a boca? Poxa, não entendi nada. Não entendi nada. Você entendeu alguma coisa?